Já fiz o vídeo. E eu tô aqui de escanteio aqui, só no canto. Hoje quem manda sou eu. Brinca. A cara do super-homem foi a cara do Marquinhozinho. Muito bom. Muito bom, velho. Que isso. Não sabe. Já te deixei. Estou te deixando. Mas tá de chinelo ainda. Ainda tem que calçar um belo tênis. Porque Pedro não chora. E só pede perdão.